Fala galera, Bisa Matheus. É o que eu tô dizendo aqui hoje. Mais um joguinho de Toque Corredor aqui pro canal. E hoje vamos tentar encontrar a face do chefão, mano, com um bem de ferro. Que vocês sabem que essa armadura aí é muito boa, né, ó. No estilo do Homem de Ferro, ó. Muito da hora esse personagem. Tá legal, vamos jogar um pouquinho, vamos jogar com ele pra ver se a gente encontra a face do chefão. Vamos lá que eu encontrar a face do chefão, hein. Vamos ver, será que vamos encontrar a face do chefão? E pelo menos eu vou pegar esse aviãozinho. Ó, missão ó, diária aí, ó. Pegar 2 aviões 2 vezes. Rapaz, deixa eu fazer um corte aqui. Ok, gente, voltei. Agora vamos continuar. Vamos lá. Esse avião do bem é muito show é muito chique, hein? Ó, que legal. Gostei desse avião, hein? É um avião muito bom, hein? Gostei. Show de bola. Mas tô querendo encontrar a face do chefão. Tá, vamos ver se a gente encontra o que eu tô querendo. Que eu quero ver como é que combina com. Como é que vai combinar com o bem de ferro. É que eu nunca joguei na face do chefão com o B. Vamos ver se a gente encontra. Ó, o mundo do bem, ó. É, mas eu não quero entrar. Eu quero procurar a face do chefão. Vamos ver se a gente procura. Esse bem aí, ó, show de bola, hein. Vamos lá. Pera, deixa eu fazer um corte aqui. Pronto, voltei, agora vamos continuar. Tá, gente, acho que não tá aparecendo. Acho que não vai aparecer. Eu não quero que apareça a face do chefão, hein. Porque se aparecer, ferrou, hein. Então vou ter que deixar para outro vídeo. Tá, vamos ver se a gente encontra a face do chefão. Tô querendo ver como é que vai ser um bem de ferros. Ah, não é. Tá, vamos lá, procura. E consegui! Encontramos a face do chefão. E legal, mano. Combina muito com o bem de ferro. Legal. Cara, não acredito. Encontramos a face do chefão. É, ainda bem que eu consegui. Ainda bem que eu peguei o bem de ferro, hein. Porque se eu não pegasse, ferrasse. Ia ferrar. Muito da hora, mano. Nem acredito, eu tô feliz, hein, vocês? Estão muito felizes? Por ter encontrado a face do chefão com bem de ferro? Olha que legal, mano. Show de bola, nem acredito. Vamos lá, gente. Ai, gente, eu voltei, mas só que eu bati sem querer. Mas vamos lá. Ainda bem, gente, encontrei a face do chefão, hein, com um bem de ferro. Porque eu nunca joguei com bem de ferro nessa fase, hein. Vou fazer mais uma aí. E conseguimos. Ainda bem encontramos. Acho que essa aí deve ser uma das aventuras mais emocionantes que eu já tive. Vamos lá. Vamos lá. Vamos pegar. Isso, conseguimos. Portar a missão diária também, ó. É 400 balas de ouro. Gente, vocês curtem meus canais Toque Coisa do Ouro? Se vocês curtem, comentem aí embaixo. Dê um joinha. Deixe lá nos comentários.
tô querendo. Mano, não tô afim de falar mais não, então adeus.